Chegou o Super Wi-Fi da Brasil Digital. Conexão inteligente de internet que pega em todos os ambientes da casa ou AP. Sala, quarto, cozinha, área externa e até na casinha do Totó. Plano top, plano premium e o plano extreme com até 1 giga. Chegou a evolução em conectividade. Super Wi-Fi da Brasil Digital. Fale com nossos especialistas. Brasil Digital, você conectado. Bem-vindo à nova conexão. Porto Velho, Rondônia, Brasil, mundo, né? Estamos hoje mais uma vez aí, quartas-feiras. Semana passada você estava ausente. Tratamento odontológico. Botox. Verdadeiro espalha, Botox. Não espalha. Eita. Então. Hoje é dia 15. Continua, dia 15 de junho, quarta-feira. Opa. 15 de junho, quarta-feira, 18 horas e 43. Pode meter bronca, ó, Fabiano? Como é que tá a internet? Tá rolando? Tá? Gente, vamos lá. A gente tá aqui sem retorno, mas quem sabe faz ao vivo, né, Igor? É, isso aí. Nós estávamos aqui hoje, 15 de junho, 18h43. News Pod começando mais uma vez. Hoje com a ilustre presença do Dr. Igor Habib. É o nome, Igor Habib. Eu sempre chamei de Pedro, né? Não. Nossa. Não, então, nossa. Só pensou, então. Eu pensei. Chamou de Pedro. Não sei de onde eu tirei. Gente, tá normal tudo, fazendo internet tudo? Então tá, vamos continuar. Habib não tem como esquecer, né, Habib? Estávamos aqui nos bastidores conversando mais cedo, né, sobre a trajetória do Dr. Igor. Trajetória do Igor, posso chamar de Igor, né, no direito eleitoral, da sua vida. Já esteve em outros podcasts aí, né? É. Esteve nos concorrentes. Eu não vi, era para ter assistido. Eu estava até te elogiando ainda há pouco. Marcar um podcast com você aqui, com certeza a sua presença vai ser muito melhor que a de um homem. É só elogio. Com certeza. Com certeza. Então, você, por favor, você compareça aqui ao podcast para a gente bater aquele papo. Você e os meninos, né? Nós somos também seus telespectadores. Então, estávamos ainda há pouco até falando, né, da qualidade do seu podcast. Parabéns pelo trabalho que vocês fazem no podcast de vocês, né? Com certeza. Um grande abraço para ela, um grande abraço também para o meu amigo Titela, né, o Thiago Meirelles, mas eu chamo de Titela, amizade já de longa data. E é uma juventude. Com certeza, uma figura feminina vai ser muito melhor. Com certeza. Sempre vai ser. Olha, eu acho que vocês poderiam fazer uma troca, né? Vocês vão lá no pó direito. A gente já tá detonando ele. E eles três vêm aqui também, né? Pois é, a gente pode fazer. Não existe disputa, né? Nós somos, pelo contrário, nós somos todos. E um aprende com o outro. Não, com certeza, não existe nenhum tipo de disputa. As pessoas acham que tem disputa. Já perguntaram para mim, creio que o Matheus não existe nada. Pelo contrário, né? Eu fui lá, eu te mostrei, né? Na verdade, só para que eu nunca tinha ido lá. Eu precisava ir lá também para quebrar algum gelo, alguma coisa, fazer a visita para eles.
E no mais tudo certo, graças a Deus. E esse é o objetivo, né? Uma colaboração recíproca, mútua, de todos nós operadores do direito. E hoje, mas, ó, Igor Habib, especialista em direito eleitoral, já me falou nos bastidores, 10 anos de advocacia, membro da Comissão de Direito Eleitoral do AB Rondônia. Presidente da comissão. Presidente, desculpa. Membro da Comissão Nacional, não é isso? Membro da Comissão Nacional de Direito Eleitoral. Conselheiro estadual da AB Rondônia. O que, que esse rapaz não é, na verdade? O que, que você não é? E agora tá compondo a lista triplos, né? Para juiz, o cargo de juiz eleitoral no Tribunal Regional Eleitoral. Isso. Né, aguardando só a finalização do, digamos, não diria pleito, né? Não deixa de ser um pleito, né? É um certame. Um certame, né? Então, assim, várias atribuições ao mesmo tempo. Mas eu vou passar pela palavra para você quando começar. E ele vai no decorrer sobre a... Muito obrigado pela palavra, tá, doutor Rodrigo. Obrigado pela sua presença, doutora Habib. Na verdade, você já falou tudo, já. Rodrigo, hoje ele... Não sei se ele está empolgado ou não, mas ele acabou já introduzindo tudo que tinha que falar. Eu vou falar para você que eu estou cansado. Não, vou... Desculpa, cansa, né? Desculpa. Eu estou há 2 dias no... Nós estamos numa sessão do Conselho Estadual de Saúde, onde eu represento a OAB. E nós estamos há 2 dias numa sessão ordinária, é hoje uma extraordinária. Então, desde ontem, eu estou na pegada. Não pisei. Eu pisei no meu escritório hoje para buscar a minha família. Uhum. Eu imagino. Eu queria ter só um pouquinho dessa correria que vocês têm. Vocês podiam declinar um pouco para mim. Mas é isso aí. Então, eu acho que só ficou faltando para ir. Eu venho aqui complementar. Quem está nos assistindo, a gente está no YouTube, está no Twitter, está no site News Rondônia. News TV, né? News Rondônia dentro do News TV. Isso. Eu vou te complementar. Está faltando mais alguma coisa? E no nosso Instagram, então aí, ó, quem puder também compartilhar, repassar aí para os colegas, vai ser muito de bom grado. Doutor Habib, seja muito bem-vindo, viu? Se sinta em casa. A gente gostaria de saber, primeiramente, apesar de que não tem um roteiro definido, mas a gente sempre introduz quem que é a sua pessoa, quem que é você, sempre quis ser advogado, sua idade. Você tá, eu falo assim, você, porque você ainda é um cara novo. Obrigado. Você tá onde queria estar ou ainda não? Quais são suas ambições? Quais são os objetivos que você almeja alcançar ainda? Fala um pouco mais de você. Conta, você nasceu aqui também, em Porto Velho? Sua família é daqui? Você é casado? Tem filho? Bom, vamos lá. Primeiro, agradecer, Matheus, Rodrigo, o convite. É um prazer estar aqui. Sou um telespectador de vocês, né? Acompanho o programa, sou fã mesmo e vocês estão de parabéns, junto com o Jean Anderson, que não pôde estar aqui hoje, que é um colega caixista, assim como eu. Digo caixista porque ele é diretor da Caixa de Assistência da OAB. Eu fui tesoureiro da Caixa de Assistência na gestão passada, junto com o presidente Elton Filber, que se reelegeu e hoje permanece lá. Um abraço também para o Mauro Brisa, né? Dono aqui de tudo. Da parada toda. Dono de tudo, né? Então, dizer que é um prazer estar aqui com vocês. Vamos lá. Meu nome é Igor Habib, eu sou advogado eleitoralista, advogo nessa área há 8 anos, sou advogado há 10. Sempre focou nessa parte, desde a época da faculdade? Sempre quis focar nessa área, mas nos meus primeiros 2 anos de advocacia não trabalhei nessa área, porque não, até então não tive oportunidade. Aí, com 1 ano e meio para 2 anos de advocacia, consegui entrar nesse nicho, que é bem específico. Quem foi sua ponte que te ajudou a entrar nesse nicho, se você puder falar? Então, eu entrei num grande escritório de advocacia eleitoral aqui do estado, e aí lá trabalhei por 7 anos e meio. E há 1 ano estou agora no meu escritório com os meus sócios, Dr. Cássio Vidal e Dr. Gustavo Santana. Nós atuamos aí na excelentes advogados. Grande abraço aí para o Dr. Cássio Vidal e o Dr. Gustavo Santana. Gustavo. E aí estamos atuando nessa área do direito público em geral, né? Não só eleitoral, como Tribunal de Contas, improbidade administrativa. O doutor Gustavo é um grande criminalista também. E professor, a gente... né? Isso, professor novo, da Faculdade novo, Católica. A gente estudou junto na faculdade e já está lecionando. Meus parabéns, viu? Cássio amigo? Também deu aula há muito tempo. Na Uniron, né? Acho que deu aula na Uniron. O Cássio foi professor.
Isso, e ali... Só garotões novos, são né? dois advogados tops, né? E eu tô lá com eles ali compondo. Mas é uma grande satisfação. Tá, voltando. Tenho 33 anos, né? Você perguntou a minha idade. Tenho 33 anos, embora essa carinha de 25. Oh. Pra ir, né? É, não. Não, mas é bom que ele tá se soltando, porque ele tá muito preso vocês, ainda, entendeu? Vocês não podem contrariar o entrevistado. É verdade, fala nisso, a gente tem que chamar o Cássio. Vamos chamar o Cássio e o Gustavo. Isso. Tá, pode já deixar aqui consignado. Já fica o convite aí, ó. Ao vivo. De verdade mesmo. Não ótimo. Só ele, mas a advocacia. Em sim, geral, tem muita gente pra gente chamar. Tem muita gente. É verdade. Eu sou rondoniense. Nascido em Jaru, mas quando alguém me pergunta de onde você é, não é por vergonha de Jaru, por causa da piadinha de Jaru, não. Eu sou ouropretense de coração, porque fui criado em Ouro Preto. Então... Tem uma piada mesmo. É, né, tem uma piada de Jaru, mas sou ouropretense, fui criado lá. Né? Pai é quem cria, né? Então, sua origem é de onde você conviveu. E eu digo que sou ouropretense, porque se eu falar, eu sou de Jaru, aí as pessoas perguntam, conhece fulano? Conhece? Eu não conheço ninguém em Jaru, conheço as pessoas em Ouro Preto, que lá que eu passei minha infância, adolescência, e aí fiz 18 anos e vim para Porto Velho fazer faculdade. Vim para Porto Velho fazer faculdade, me formei, fiquei aqui. Porque vi que aqui, com todo respeito a Ouro Preto, lógico, é a cidade do meu coração, mas vi que as oportunidades na advocacia estavam aqui em Porto Velho. Porque os tribunais estão aqui em Porto Velho, os poderes estão aqui em Porto Velho, né? A Assembleia, enfim, o Governo do Estado... E resolvi ficar. Fiquei, me casei, tenho dois filhos porto-velhenses, minha esposa é porto-velhense, então... Um beijo para ela aí. Um beijo para Vanessa, aí, tá acompanhando. Faz uma declaração aos dias namorados, aproveita. Eu sinto muito por vocês dois, não casados ou solteiros, graças a Deus, eu sinto muito pela vida de vocês, viu? Na verdade, Rodrigo, a gente que sente. Nós sentimos por ele, né, Igor? É verdade. Olha aí, já é a declaração do dia dos namorados, já aqui. Minha esposa é porto-velhense também, então... Qual que é o nome dela? Vanessa, grande abraço, viu, Vanessa? Então, hoje tenho Ouro Preto como a minha cidade, onde fui criado do coração, e Porto Velho. Então, digo que cheguei aqui, é aquela velha história de quem toma água do Madeira, né? Cheguei aqui, tomei água do Madeira, não volto mais, não saio mais daqui. Aqui quero ser enterrado daqui 150 anos. Mas isso faz sentido, porque para mim aqui ainda Porto Velho é uma terra de muitas oportunidades. Eu não pretendo sair daqui. Claramente, né, a gente tem muita coisa ainda a melhorar aqui na nossa cidade. Uhum. Mas com relação à oportunidade, eu acredito que se... batalhar como você aparentemente me transparece um cara muito guerreiro, batalhador. Obrigado. E quer vencer na vida, e já é um vencedor e vai vencer cada vez mais, aqui é o melhor local. Prossiga, meu amigo. Para todos nós, né? Para todos nós. Então, vim fazer faculdade, me formei, fiquei e comecei, desde a faculdade eu sempre quis atuar com direito na área do direito eleitoral. E na minha faculdade não tinha essa matéria na grade. Então... entrei nesse escritório, busquei conhecimento, me especializei, fiz pós-graduação, fiz cursos e hoje posso dizer que sou especialista em direito eleitoral. Você está onde queria estar ou ainda não? Ainda não, falta muito ainda. Mas assim, se a gente para para... E acho que isso acontece com vocês também. Se a gente para, acredito que eu tenho um pouquinho mais de tempo de advocacia que vocês, né? Mas se a gente para pensar, o Igor de hoje com 33 anos e o Igor com 23, que foi a idade que eu comecei a advogar, eu tinha 22, logo fiz 23. Isso. Eu cheguei além do que eu imaginava. Eu não esperava tanto em 10 anos, graças a Deus. Mas ainda tenho muitos degraus para subir, né, nessa escada. E aos pouquinhos vou subindo. Agora, como eu falei do meu escritório, né, trabalhei praticamente os meus 9 anos e meio de advocacia trabalhando para as pessoas. E só agora montei o meu escritório. Então agora, para mim, é como se fosse um recomeço. Eu sempre trabalhei para alguém e agora eu tenho que empreender. É uma coisa diferente, né? É.
E fazer só uma perguntinha, desculpa te cortar, se você tem mais a falar. É só nesse intervalo de 10 anos que eu fiquei curioso. Como é que foi sua visão, esse acompanhamento, esse avanço? Você pode falar que a justiça eleitoral teve um progresso nesse intervalo de tempo, desde que você iniciou a advogar até hoje? Aqui é assim, tá? Vai e volta. É, se você quiser voltar, mas assim... Não. Se eu não perguntar, eu acabo esquecendo. Não, mas a pergunta é boa. A justiça eleitoral teve um grande avanço, que toda a justiça teve. Eu não sei se você, talvez, Matheus, não pegou, Rodrigo talvez tenha pego, que é o processo físico. Né? Peguei no início ainda. Pegou? Vendo, muito, né? No iníciozinho. Tá me chamando de velho. Tá louco. Cabelo branco já. Eu vou te contar um segredo. Eu fui 16 anos funcionário público. Eu vim para a advocacia recentemente, apesar de não parecer. Uh-huh. Então eu vim do serviço público e aí eu vim para a advocacia. Mas eu tenho essa cara de velho, mas eu sou novo. Eu também vim. Você veio do serviço ou você já foi de serviço público? Você já foi? Não, só estágio. Eu terminei a escola, entrei na faculdade, terminei a faculdade e comecei a advogar. Excelente. Foi tudo... Mas vamos lá, já que você tocou no físico, os processos no próprio Tribunal Regional Eleitoral, qual você... eram físicos anteriormente. Eram, né? Físicos. Eles vieram pro formato digital em que ano? A primeira eleição com o PJE foi a de 2018. Eleições gerais de 2018. Então, né? E aí na justiça, no primeiro grau, que são nas zonas eleitorais, migrou em 2019. Então a primeira eleição, 2020, nas eleições municipais. Então é bem recente. E aí a gente tem um fator complicador na justiça eleitoral, que era um fator complicador quando era processo físico, que era o mural. O mural era físico. As publicações no período eleitoral, elas não tem um saem no diário, elas saem no mural. E o mural era um mural mesmo, verdinho no TRE, com várias folhas que você tinha que chegar lá e ficar procurando as publicações do seu cliente. E os prazos eram em horas, hoje eles são em dias, o que melhora um pouquinho, né? Lá o mural saía duas vezes por dia. Todo dia tinha. Todo dia, de segunda a segunda, feriados, finais de semana, não que parava. Que horário saía, mais ou menos? Saía às 10 da manhã, às 17 da tarde. Então... Ele não tinha um horário fixo para sair? Não sabia. Duas vezes por dia, às 10 e às 17. Ah, tá, entendi. Então, se a sua publicação saísse às 10, você só visse às 17... Azar o teu, se era um prazo de 24 horas, ia vencer às 10 do outro dia. Se você protocolasse às 10 e 1, perdeu o prazo. Hoje, com o mural eletrônico, que tem o processo eletrônico, o mural é eletrônico. Então, você entra no site do TSE e tem lá todas as publicações. Só que agora elas não saem mais em horários fixos. Vão lançando o mural o tempo inteiro, o dia todo, vai lançando. E você vai vendo o que é seu e pegando, filtrando, né? E com o PJE facilita demais, demais, demais. No push, digamos assim? Não chega. Tem aquela notificação? Não. Aí, vou olhar para a câmera para falar isso. Aí, pode chamar a atenção. A comissão de direito... Desculpa, a comissão da massa. Como é o nome da comissão? Esqueci. Da prestação jurisdicional. É o nome complicadinho. Deveria dar uma... Não. Dar um zoom. Não tem como, porque o processo eleitoral é muito dinâmico. Então, não tem... Até publicar, porque a gente que é advogado sabe, disponibiliza num dia, publica no outro, começa a contar no outro, na justiça comum, né? É assim. Então, só nisso aí já foram 3 dias. O maior prazo na justiça eleitoral é de 3 dias. Então, você tem prazo de 1 dia, 2 dias e 3 dias. Então, se for assim, passou a eleição e tudo tem que ser rápido, você tem que julgar o registro de candidatura rápido, você tem que julgar a prestação de contas rápido, tudo... requer uma celeridade. Eu estava falando... Que você até ia olhar... Sobre a necessidade da contratação de um advogado especialista no direito eleitoral. Por quê? Um advogado que atua em outras áreas, ele vai ficar esperando a publicação chegar para ele no diário, né? Que aí chega no e-mail dele, a gente contrata aquele serviço que chega no e-mail. Na advocacia eleitoral não chega, não vai chegar. Você tem que entrar no mural e olhar. Se você não entrou, tinha um prazo para você de 24 horas para juntar um documento, você não juntou num registro de candidatura, por exemplo, esse registro é indeferido. Acabou. No máximo, se você conseguir ver a publicação que indeferiu, você tem a chance ainda de recorrer, de opor um embargos e juntar o documento. Não juntou, é indeferido. E isso acontece em todas as eleições. Isso
sempre. Candidato a senador na eleição passada, ficou de fora porque um dos suplentes dele não juntou um documento, uma bobeira, a cópia do documento de identificação, cópia da RG, não juntou. Foi intimado, não tinha um advogado especialista, o advogado não viu, não juntou, indeferido o registro. Perdeu uma chance. Talvez. Então, por isso, a necessidade da contratação de um especialista, porque o especialista sabe onde está o mural, vai olhar todo dia, o tempo inteiro, vai estar acompanhando. Você me contratou, sua vida política está nas minhas mãos e na minha responsabilidade. Né? O advogado, ele cuida de vidas, né, Igor? É. De vidas, né? Falando em casos na sua vida profissional, teve algum caso emblemático? Claro, sem citar nomes, mas um caso... engraçado, assim... Eu tenho um caso curioso até a respeito disso. Eleições 2000... Eu não lembro se foi 2014 ou 2016, acho que 2014. O prazo ainda era em horas. O candidato foi lá e protocolou o recurso eleitoral, que é uma apelação, digamos assim, com 1 minuto e 17 segundos de atraso. Já pega intempestivo já. O meu primeiro tópico nas contrarrazões da intempestividade. E o tribunal reconheceu a intempestividade por 1 minuto e 17 segundos. Não houve choro nem vela. Não houve choro nem vela. Nossa senhora. Você imagine. E hoje o Igor, Matheus, ele tá aí com esses 10 anos de profissão, né? Disse a nós que agora que veio, né, pro seu escritório, enfim. Isso. E hoje ele está compondo aí na lista tríplice, né? Para uma vaga, a vaga da nossa instituição OAB, no TRE. Como é que é essa experiência, Igor? Como é que está sendo essa experiência? Você imaginava isso aí? De ter sido escolhido, um dos escolhidos, né? Eram seis, a lista sexta, para isso. A OAB escolheu seis. Isso. O tribunal três e agora vai para Brasília, né? O presidente da República. Já está lá na presidência da República. Né? Só respondendo primeiro, Matheus, não imaginava, nunca imaginei. Nunca passou pela minha cabeça concorrer a essa vaga. Tá, voltando, só para explicar para o pessoal, para quem não entende mais ou menos a dinâmica do processo. Foram 24 advogados inscritos lá na OAB para essa vaga. Você foi um dos únicos homens, né? Isso. Eu acho que ele é o único homem. Foi o único homem. Eram duas vagas, uma vaga de juiz titular e uma vaga de juiz suplente. Aí foram 24 inscritos, aí a OAB formou uma lista sextupla para a vaga de titular e uma lista sextupla para a vaga de suplente. Nessa vaga que eu estou concorrendo, fui eu e mais 5 mulheres. Na outra vaga de suplente, também só tinha um homem e 5 mulheres. Aí essa lista sextupla foi para o TJ. Os desembargadores escolheram 3 nomes da lista de titular, 3 nomes na lista de suplente. Aí, esse homem que estava na de suplente já não foi escolhido. Então, na lista de suplente foram 3 mulheres e nessa lista de titular, eu e outras 2 mulheres. Hoje tá, pode, vamos citar os nomes das colegas, né? Mandar um abraço. Na lista de titular está o Igor... A Joaíma está na suplente, desculpa. Isso. A Uico. Eu, a doutora Rafaela Messias, de Vilhena. E a doutora Jaqueline Gonçalves, de Cacoal. Na lista de suplente, doutora a Márcia Oliveira. Fui estagiário da doutora Márcia. Márcia, um abraço, viu? Um abraço, doutora Márcia. Fui estagiário dela. Joelma, lá de São Miguel. Joelma Esquiave, de São Miguel. E a doutora Letícia Botelho, daqui de Porto Velho. Pronto. Um abraço para todos os colegas. Isso. E boa sorte, né? É. Boa sorte daqui a uns dias aí. Tá confiante? Tem que estar, né? A gente entra lá, quando tinha 24, tinha inscritos lá ex-juízes eleitorais, né? Tinha 2 ou 3 lá que já tinham ocupado essa vaga, então a gente entra assim, meio... Eu era o mais novo de idade. O processo todinho. Eu acompanhei a sessão que vocês tiveram a sabatina. Isso, foi lá em Cacoal. Eu fui lá presencialmente. Eu era o mais novo de idade, com 33 anos, e era o mais novo de advocacia. Eu e uma outra advogada que acabou não passando. Ela pegou a OAB comigo. O processo foi em março, eu completei 10 anos em fevereiro.
Então, eu tinha 10 anos e um mês no dia do processo. E assim, estava lá. Eu sabia do meu conhecimento na área do direito eleitoral. Nem todos os colegas que estavam lá atuam no direito eleitoral. Vale ressaltar que isso também é indiferente para a escolha. A Constituição não diz que tem que ser um advogado militante no direito eleitoral. Uhum. Ela diz que tem que ser um advogado que comprove 10 anos de efetivo exercício da advocacia. E os outros demais pré-requisitos, preconizados nas normas. Todos que foram aprovados preencheram esses requisitos. Pronto. E estão aptos hoje, se o presidente Jair Bolsonaro quiser nomear qualquer um deles. Todos estão aptos. Inclusive, um é até interessante. Não pode ser filiado a nenhum partido político. Isso. Obviamente, né? Uhum. Você vai compor uma corte eleitoral, você tem que ser apartidário, né? Eu acho que é interessante a gente falar também como é a composição da corte eleitoral, né? Porque às vezes as pessoas falam, mas advogado vai virar juiz, híbrida, né? Isso, vai virar juiz e vai continuar advogando, como é que é? Então, a própria democracia, isso aí. A justiça eleitoral é dinâmica, né? E a justiça eleitoral não tem juízes eleitorais ali mesmo. São mandatos de 2 anos, no nosso caso dos advogados podendo prorrogar por mais 2, mas tem que passar por todo o processo novamente. A justiça eleitoral funciona assim: a corte é composta por 7 magistrados, sendo obrigatoriamente o presidente um desembargador e o corregedor também um desembargador. Então, são 2 desembargadores, 2 juízes do TJ, juízes de primeiro grau do TJ, um juiz federal, da Justiça Federal, e 2 juízes da classe da advocacia. Então, e todos eles têm seus suplentes, né? Por isso que são 4 vagas para advocacia. 2 juízes titulares, 2 juízes suplentes. Hoje nós estamos lá, hoje atualmente, nós estamos com 2. Nós estamos com 4. Com os 4. Estamos com os 4. Doutor Edson Bernardo e doutor Clênio Amorim são titulares. Doutor Noel, lá de Pimenta Bueno, é o suplente do doutor Edson. O mandato do doutor Edson, essa vaga que eu estou concorrendo, encerra em julho. E o do doutor Noel, que é o suplente dele, também encerra em julho. Então vai sair titular e suplente ao mesmo tempo e vai... Isso. A composição... Por isso que abriu essas 2 vagas para a OAB, titular e suplente. A outra vaga... De titular, doutor Clênio, o mandato dele termina em novembro. E eu acho que ele já foi reconduzido, salvo engano. Ele não vai poder ficar por mais 2. Ele não vai poder concorrer na próxima. Então, na prova, já vai ter uma outra lista. Isso. Já no mês de novembro. Deve abrir, acredito eu, que ali por julho, agosto, deve abrir para dar tempo de concluir tudo. E em novembro o nome já está na mesa do presidente para ele poder nomear. Uhum. Né? Porque em novembro tem que tomar posse. E o suplente do doutor Clênio é o doutor José Vitor, que foi nomeado recentemente e empossado. Então, é assim a composição da corte, né? Você vê que o direito eleitoral é muito dinâmico, a gente vê que sempre muda e a composição da corte sempre vai mudando também. A próxima lista, então, só vai ter vaga para titular? Só para titular. Entendi. Porque essa vaga do doutor José Vitor demorou um pouquinho para ser nomeado e aí... Ele foi nomeado agora, então ele tem 2 anos pela frente. É a partir da nomeação, então. Isso. Caso dê algum atraso, por exemplo, nessa nomeação também na vaga do Clênio, já temos o doutor José Vitor lá para assumir. Né? Ele já está lá nomeado, então, se eventualmente tiver algum problema, o titular não assumir, o doutor José Vitor assume. Então, os 2 anos contam a partir da nomeação Isso. do membro. Entendi. Eu queria fazer uma pergunta aqui, mudando um pouquinho, que isso é um assunto bem administrativamente interno e interessante. Posso falar? Pode. se não terminou, vocês me falam aí. Não, pode. Mas interessante isso aí. Eu confesso que eu estou um pouco por fora. Quem está mais internamente na própria instituição da OAB vai saber discorrer melhor esse assunto que vocês estão falando. Deixa eu mudar um pouco de assunto aqui. Como é que funciona a dinâmica da militância do advogado que trabalha, milita nessa área eleitoral sobre a questão, por exemplo, de... Essa dinâmica de só trabalhar mais quando é época de campanha e quando não é época de campanha, como é que faz aquele advogado que eu já vi que você é um cara puramente especialista em eleitoral, como é que funciona isso aí?
Então, a gente... Sei nem se é uma pergunta besta, mas assim, eu tinha, às vezes eu já tive essa... Não, é uma dúvida que eu já tive essa dúvida no passado. E as pessoas brincam dizendo que a gente trabalha de 2 em 2 anos. Pois não. É. Eu vou dar um exemplo para vocês. Eu tenho processos de prestação de contas das eleições 2020, que ainda não foram julgados, então a gente continua cuidando. Tem processos de prestação de contas, poucos ainda, mas tem alguns, da eleição de 2018. Então, assim, a eleição termina e o advogado continua trabalhando. E a gente não trabalha só nisso também, né? Acaba que o advogado eleitoralista, ele tem que, se ele não faz, ele tem que ter uma equipe que faça. É, improbidade administrativa, que invariavelmente acaba acontecendo, o seu cliente é eleito, está no cargo, você precisa prestar uma assessoria para ele, né? E aí a gente, dependendo do cargo, se é executivo, a gente presta essa assessoria, ele vai ter problema com o Tribunal de Contas, é inevitável. Talvez ele não faça nada de errado, mas vai ter que explicar uma coisa ou outra, e a gente está ali para prestar assessoria no Tribunal de Contas, assessoria parlamentar. Então a gente acompanha esse candidato eleito durante os 4 anos. Às vezes até processos criminais também. Essa, por exemplo, essa sua... Como é que eu posso falar? Esse seu enfrentamento desses processos dos candidatos, pré-candidatos, enfim, daquele período de tempo de 10 anos atrás e hoje, o que mudou? São as mesmas discussões? São os mesmos tipos de impugnações? Teve algum avanço com relação a... Se você poderia compartilhar conosco um pouco? Então, a legislação eleitoral, ela vem mudando bastante. Eles vêm sempre tentando evoluir, sempre tentando... E sempre, às vezes, para bom e às vezes para ruim. A expectativa é sempre tentar melhorar, né? Eles vêm sempre tentando melhorar. Às vezes, o que não dá certo em uma eleição, para a próxima, eles já mudam. Por isso que a gente vê tanta mudança na legislação eleitoral. Mas teve uma reforma grande em 2015, né? Então, eu peguei minha primeira eleição em 2014, para de 2016 já tinha mudado bastante coisa, que é o que o pessoal chama de mini-reforma de 2015. 2017 teve uma reforma grande também. Da eleição passada, de 2020, para essa mudou pouca coisa. Não tem, assim, uma mudança significativa. Teve a questão das federações partidárias, né? Que acabou não emplacando muito, os partidos não aderiram. Teve de 2018 para 2020 o fim das coligações, né, que foi uma mudança significativa também. E vai ser agora a primeira vez eleições gerais. Como vai funcionar isso? Então, cada partido vai só. Puro sangue. Coligação, puro sangue. No proporcional, né? Na majoritária ainda pode coligar. Majoritária é governador e senado. E essa mudança, o que você achou? Então, o fator que a gente pode apontar aí é que vai crescer o número de candidatos, né? Porque antigamente você juntava aí 4, 5 partidos e eles podiam lançar 150% das vagas. Então era, vamos supor, na Assembleia são 24, era 24 mais 12. Agora cada partido pode lançar a quantidade de vagas mais 1. Então, cada partido pode lançar 25. Então, a gente vai ter um aumento no número de candidatos. Que ajuda, né, essa pluralidade aí de pré-candidatura, querendo ou não, aí reforça aí cada vez mais. Posso falar agora? Que isso? Aqui é assim. Que isso? Ele fala, posso falar? Eu posso falar. Fala em pré-candidatura, né? Algumas dúvidas que tem até os próprios internautas, né? A questão da... você vê aí muita gente se identificando com pré-candidato em rede social. Como é que é isso? Pode, não pode? É pisar em ovos, até, né? Até quando pode? Uhum. Eu posso estar em programa de TV, enfim, agora a própria rede social, como é que está isso aí? Como é que está funcionando isso? Acho que maior pegada nos processos, se eu estiver equivocado, viu? Processos eleitorais é mais nessa... Isso. Propaganda eleitoral. É mais nesse sentido de antes do tempo já... Enfim. Com certeza deve ter. Eu acredito. Uma parte significativa do nosso trabalho durante a campanha é a propaganda eleitoral mesmo. Que é o que... Antecipada. Agora, nesse momento, é antecipada, mas durante a campanha é a propaganda eleitoral em si. Porque a propaganda não é só na internet, né? A propaganda que é feita nas ruas, é a propaganda que é feita na internet, na televisão, no rádio, nos carros.
Então, o Santinho, tudo isso é propaganda eleitoral. Nesse momento agora de pré-campanha eleitoral, o pré-candidato ele pode fazer praticamente tudo. Ele só não pode pedir voto, né? Até quando esse dia? O período de pré-campanha vai até o dia 15 de agosto. Do dia 16 de agosto começa a campanha. Uhum. Então, até lá ele é pré-candidato. Ele pode, é claro que a gente diz que ele só não pode pedir voto, mas tem algumas coisas que ele não pode. Por exemplo, ele não pode contrair gastos significativos. O TSE entende que o candidato, o pré-candidato, ele pode gastar de forma módica, digamos assim. Ele pode, por exemplo, pagar para impulsionar um conteúdo dele nas redes sociais. Ele vai ter um gasto ou outro com coisas que não vão ser contabilizadas aí, né? Porque ele não tem conta, não tem CNPJ ainda, conta eleitoral, né? Mas ele vai ter gasto aí viajando pelo estado, né? Para fazer a sua pré-campanha. Ele vai ter um gasto com a mídia aí para fazer um cardzinho dele, essas coisas. Mas são gastos que no fim das contas não desequilibram o pleito, né? Agora, o que ele não pode fazer na pré-campanha? Tudo que é proibido durante a campanha também é proibido na pré-campanha. Por exemplo, outdoor não pode mais. Podia até 2012, eu acho. Podia outdoor, hoje em dia não pode mais. Então, se não pode outdoor na pré-campanha, não pode outdoor na campanha. Se não pode outdoor na campanha, não pode na pré-campanha. Perfeito. O que mais? Os santinhos, não foi banido ainda não, né? Não, você não pode fazer o derramamento de santinhos no dia da eleição na frente das escolas, né? Dos locais de votação. E essas sanções para quem faz? Porque ainda acontece. Acontece. Né? Acontece bastante. Como é que a penalidade é gravosa ou não? Como é que tá isso aí? Porque tem que partir de uma... Para propaganda ou para o derrame de santinhos? Derrame de santinhos, por exemplo. O derrame de santinhos tem uma pena de multa e tem um crime de derramamento de santinhos. Eu acho que de 2018 para cá virou crime também derramar santinhos na frente da... E vai a partir de denúncias formalizadas no TRE, com certeza. Isso. Não sou do direito eleitoral, mas... Mas assim, melhorou bastante. A gente vê que melhorou bastante. Às vezes, tem candidatos que falam assim, doutor, derramaram o santinho meu na frente da escola tal, eu não mandei. Fala assim, então faz o seguinte, vai lá e manda limpar. E o próprio MP fica em cima falando, fulano, tem santinho. Teve cliente meu na eleição passada varrendo na frente da escola, cedinho, varrendo para tirar o santinho de lá. E falando em crime, terminou, Rodrigo? Sim, por favor. Falando em crime, sobre a questão das fake news, essas milícias digitais, hoje a gente pode falar ou não sobre essa prática criminosa, qual que é a sua visão sobre isso aí, nesse período que se agravou ainda mais, né? Dimensionou muito o disseminamento de fake news no período de pandemia e pós-pandemia. Se você puder compartilhar conosco um pouco sua visão sobre isso aí. Então, as fake news, elas estão na moda, digamos assim, né? Sempre existiram, né? Talvez. O termo fake news veio das eleições do Trump, foi em 2016, eu acho, as eleições do Trump. Você me pegou, mas foi nesse período de tempo. E aí a gente gosta de usar termos ingleses, né? E aí ficou na moda fake news, aqui fake news, tudo. Isso aí é fake news. Eu acho extremamente complicado e temerário as fake news. Né? O TSE hoje ele tem um canal chamado Fato ou Boato, que você consegue pesquisar se aquela notícia que você está recebendo pelas redes sociais, se ela de fato é algo concreto ou se é um boato, se é uma fake news. Uma pesquisa realizada nas eleições, eu não lembro se foi na de 18 ou na de 2020, mostrou que quase 50% do eleitorado vota com base em informações que recebe no celular, WhatsApp, redes sociais. Eles reduziram, né? Quando você vai replicar nos grupos, qualquer informação, qualquer imagem. Isso. Você viu que eles reduziram? Você não consegue encaminhar para muita gente. Eles reduziram.
justamente em virtude. Cara, é uma ferramenta, né? Pra... Então, muita gente recebe e não checa se aquela informação é verdadeira. Às vezes é uma informação absurda, esdrúxula, assim. A pessoa acredita, ah, não voto mais nesse candidato. Ou, opa, vou votar nesse candidato. E ele está votando, e aí eu digo que é temerário, porque ele está votando com base numa informação que não é verdadeira. Então, ele está depositando a confiança dele num candidato ou deixando de depositar em outro candidato com base numa informação mentirosa. Né? Então, a vontade dele está viciada. Né? A vontade dele não era aquela, mas está se baseando numa informação falsa para dar o voto para alguém. Então, é temerário. Enquanto isso, nossos parentes, amigos, não replicam isso aí também, né, de estar... É. Grupo de família, a gente recebe Nossa muita senhora. Coisa. Nossa senhora! Infelizmente, o ser humano, né, ele vai por esse caminho, né? Uhum. Ele, muitas vezes, se contamina por uma coisa que ele... Com os olhos, né? E eu acho que uma das soluções disso aí é... Pré-julgamento, digamos assim. É uma maior conscientização, né, do próprio eleitorado em si, em buscar critérios para tentar, de uma certa forma, minimizar o máximo possível. O TSE tem tentado, né? Fez convênio aí com as principais plataformas, né? YouTube, Twitter... É um desafio isso aí para o país. Instagram, Facebook, TikTok... para tentar atenuar o máximo possível aí as fake news para essas eleições. E falando de tecnicidade aí, né? TSE, enfim, fala um pouquinho do alistamento eleitoral. O que é o alistamento eleitoral? Como que funciona? Então, o alistamento eleitoral é tirar o título eleitoral. Né? A pessoa vai lá e tira o título eleitoral. Isso de todo cidadão. Né? E só dar uma informação útil, parece-me que, segundo informações, não sei se é fake news, teve mais de 500 mil, mas não, uma média de 500 mil de novos inscritos, jovens que realmente foram lá, se alistaram. E aí você mostra toda uma... A gente faz essas perguntas, às vezes, aqui, uh-huh. E mostra conscientização disso aí da juventude hoje. Isso. O prazo para o alistamento eleitoral terminou, salvo engano, dia 4 de maio e a mídia em geral, os tribunais eleitorais, o TSE e os TRS, fizeram campanhas para que principalmente os jovens, né, fizessem o primeiro alistamento eleitoral. Eu participei de entrevistas em alguns lugares também falando da importância do alistamento eleitoral. Vale lembrar que... O voto é facultativo para os jovens de 16 e 17 anos, né? E para os idosos acima de 70 anos. Mas mesmo assim nós tivemos esses números significativos que você está dizendo aí de adolescentes fazendo o primeiro título eleitoral. O que é interessante, porque mostra que esses jovens já estão preocupados com o futuro do nosso país e do nosso estado, né? Jovens, inclusive de 15 anos, que completam 16 até o dia 2 de outubro, puderam tirar o seu título eleitoral já para participar das eleições desse ano. É aquele velho clichê que a gente escuta, o futuro do nosso país está em suas mãos. É clichê, mas é verdade. Né? Agora está sendo concretizado. O futuro está nas mãos dos jovens. Né? A gente... Vai ficando um pouquinho mais velho aí e vai se conscientizando de muita coisa. E falando de sistema partidário, né? O sistema do nosso sistema eleitoral, né? É o majoritário e o... Proporcional. Fala um pouquinho dos dois para nós, qual a diferença para quem está assistindo saber distinguir, quem ainda uhum. não sabe. Uhum. Né? Majoritário, nós temos prefeito... governador, não vai ter nessa eleição, né? Mas é prefeito e para essa eleição, governador, senador e presidente da República. Majoritário ganha quem faz mais votos, né? A presidente, governador e senador é eleito certo. Quem faz mais votos. Esse ano é uma vaga só no Senado, né? É uma vaga só em disputa. São três senadores de 4 em 4 anos, o mandato deles de 8 anos, mas de 4 em 4 anos você elege um no, e depois de 4 anos elege 2. E assim sucessivamente. Entendi, perfeitamente. Na eleição passada, por exemplo, foi eleito o senador, né? Marcos Rogério, Confúcio, e nessa eleição a vaga que estará em disputa é a do Assir Gurgax. Assim. Existe algum projeto de lei para fazer essa modificação, algum tipo de emenda constitucional para alterar esse período de tempo de quase 10 anos? Que é 8 em 8 anos, né? Obviamente, isso. A gente sabe que tem a previsão constitucional. Desculpa estar cortando, você já vai dar continuidade, você estava falando. Mas...
8 anos é muito tempo, cara. 8 anos é muito tempo. Eu acho, pra mim, isso aí um pensamento, apesar que a gente pode também discorrer um pouco sobre nossa opinião aqui, mas isso pra mim fere frontalmente a democracia, estar no poder por quase 10 anos. Mas também tem aquela outra vertente, é uma faca de dois gumes, que diz assim, cara, não tem como a gente consertar um governo 4 anos, aí depois entra um outro governo e não tem como. Isso aí, por essa alternância é muito curta. Então eu não sei qual essa que é a solução. E ele pode se reeleger, tá? Enfim, só dando uma minha opinião, porque minha humilde opinião aqui, embora, mas prossiga. Embora seja a disputa do cargo majoritária, ele é um parlamentar, né? Diferentemente do executivo, que só pode se reeleger uma vez. E aí os proporcionais, né? Que vereador, que não está em disputa nessa eleição, deputados estaduais, federais e distritais, no caso do Distrito Federal. Essa eleição ela é proporcional por quê? Porque não ganham, no caso da Assembleia, por exemplo, do Legislativo, não ganham os 24 mais votados. Ganham, a ideia é dessa proporcionalidade é de representatividade dos partidos. Então, é um cálculo meio complicado para as pessoas entenderem, mas é... O advogado foge de cálculo. famoso quociente. Quociente eleitoral, Que aí o partido, agora que são só partidos, não mais coligações, o partido tem que atingir uma quantidade X de votos para ter direito a uma cadeira, a um representante. E aí entra o representante desse partido mais votado, desde que atinja o 10% do quociente eleitoral. No caso do partido dele atingir o quociente eleitoral em 100%. É um pouco complexo. Vamos lá, um exemplo prático. Vamos para a Câmara Federal. O cálculo é que um partido precisa de mais ou menos 100 mil votos para fazer um deputado federal. São 8 vagas, né? Ele precisa de mais ou menos 100 mil votos. Ele fez 100 mil votos, ele faz uma cadeira direto. Aí esse candidato desse partido precisa atingir 10% desses 100 mil. Então ele precisa atingir 10 mil votos para poder virar deputado federal. Só que... Nem todas as vagas, provavelmente, vão ser preenchidas direto. Não vão ter partidos fazendo esses 100 mil votos direto. Aí vai para sobras. Só entra nas sobras o partido que atingir pelo menos 80% do quociente eleitoral. Então, 80 mil votos. Só que o candidato desse partido que não atinge 100, que atinge 80, ele precisa fazer 20% do quociente eleitoral. Então, ele precisa 20. Fazer 20 mil, o candidato do partido que fez os 80 mil. O que é relativamente tranquilo, porque hoje em dia, tirando pela eleição passada, eu acho que nenhum deputado federal entrou com menos de 20 mil votos. Então, deputado federal, no formato que está hoje, os partidos não podem se dar o luxo de colocar candidatos lá que não vão fazer pelo menos 10 mil votos. Talvez um ou outro que faça ali 5, porque você sabe que tem um candidato bom que vai fazer 15, 20, 30... Mas a média ali é que os candidatos a deputado federal tem que ter pelo menos 10 mil votos. Eu acho que na última, o mais votado aqui... O mais votado na última foi o deputado Léo Moraes. 80 e poucos mil votos. Nós tínhamos antigamente a Marinha Halpe, que fazia muito voto, e chegou a fazer acho que mais de 100 mil votos para federal. Mas cada vez mais, essa quantidade de votos, a tendência é vir diminuindo. Tem mais candidatos, né? Está aumentando a quantidade de candidatos, de bons candidatos, né? Então, hoje em dia, que é o que a Justiça Eleitoral sempre busca, que é colocar todo mundo no mesmo... Igualdade. Paridade de armas ali para a disputa. Então, facilita... para uma pessoa que é um representante no bairro, que é uma liderança, se alçar a um cargo de deputado estadual, deputado federal, de vereador, enfim. E tem uma pergunta aqui de uma internauta que mandou aqui no meu WhatsApp. A Rita Zagaluki. Sim. Ela está perguntando quais exemplos, se você puder responder, doutor Habib, quais exemplos de punibilidade da campanha eleitoral pela internet de forma indevida? É pergunta técnica aqui dela, né? Isso. Então, via de regra, eu acho que ela
quis dizer quais sobre... exemplos de puni... Eu vou repetir, quais exemplos de punibilidade, de punição, quais os exemplos as sanções, de punição, né? de campanha eleitoral pela internet de forma indevida. A gente falou um pouquinho sobre isso aí, mas... Falando da propaganda eleitoral, eu creio que antecipada, não sei... Ou mesmo durante a campanha, que você, isso. Como eu dei o exemplo do outdoor, se você põe um outdoor durante a campanha, você vai sofrer sanções. Qual é a tipificação que está lá no código eleitoral, porque tem a questão... Isso. Também, né? Vai ser multa. Mas, isso. Aí essa multa varia aí de 5 a 25 mil, a depender da conduta e da reincidência. E a depender também do gasto econômico que você empreende nessa propaganda irregular, pode descambar aí para um abuso de poder econômico, né? Vamos supor, se eu coloco 50 outdoors aí pela cidade, o outdoor é proibido, eu coloco 50, então eu tive um gasto significativo, né? Pode levar até a cassação do diploma ou do registro. Mas via de regra vai ser isso, vai ser multa. Multa. É. As sanções punitivas, então... Você acha que são proporcionais as penalidades? São. Estão dentro de um parâmetro... Vou saber, que eu não sei, assim, desculpa, né, que eu não sei. A criminalidade, por exemplo, as penas, por exemplo, se a gente fosse falar de crimes, eu falaria, cara, isso aqui é uma situação que precisa ser muito avançada, enfim. Mas eu não sei palpitar muito sobre a questão das penalidades no âmbito eleitoral. Se elas realmente são proporcionais ou você acha que tem que ser melhorado ou... É claro que... Eu reformulei mais melhor a minha pergunta, desculpa. É claro que tem aquela questão também de analisar o caso concreto. De repente, 5 mil para um candidato X não representa praticamente nada, e 5 mil para um candidato Y é o dinheiro que ele tem para gastar na campanha toda. Excelente, excelente. E falando um pouquinho da tua comissão, né, eleitoral, como é que ela anda? Como estamos a comissão? A comissão como tá... Como é que está a saúde da comissão? Tá saúde. Pujante. Nós tivemos reunião ontem, inclusive... Todo vapor ela tá. Tá subindo. Nós tivemos reunião ontem, muito produtiva. Nós estamos aí com um projeto, com dois projetos. Um é um projeto que sempre me instigou, que é um projeto em parceria, inclusive com a Bejovem, de iniciação na advocacia eleitoral. Porque a gente vê um nicho muito fechado, um grupo muito fechado de advogados eleitoralistas. E é difícil para quem quer entrar, às vezes não consegue. E eu acho que tem espaço para todo mundo, eu tenho certeza que tem espaço para todo mundo, assim como a gente vê todos os dias advogados se formando e indo para a Justiça do Trabalho, para o Cível, para o Criminal. A gente precisa de mais advogados no eleitoral também. Então... campanha para incluir, né? Campanha para inclusão desses advogados. E ensinar o que a gente aprendeu e aprender também com as outras pessoas, com os outros colegas. Ensinar, porque às vezes, inclusive, tem uma colega nossa que disse, eu comecei a advogar no eleitoral, no peito e na raça, não sabia onde pesquisar. Porque na justiça eleitoral, vou abrir o código eleitoral. Não. Não é... O principal de tudo está nas resoluções do TSE, que são atualizadas para cada eleição. Aí você tem uma resolução para prestação de contas, você tem uma resolução para propaganda, uma resolução para registro de candidatura, uma resolução para arrecadação de fundos. Então, é ali a sua principal fonte. E, às vezes, as pessoas não sabem. Essa questão que eu falei, por exemplo, do mural eletrônico, né? Se é um advogado que não atua, ele não vai saber, então a gente quer... ensinar, dar uma pincelada ali, lógico não vai dar para explicar tudo, mas ensinar para os colegas como advogar na justiça eleitoral. Até a competência das coisas. Interessante. Então, esse é um projeto que a gente está fazendo e deve tirar do papel já para o mês que vem, deve acontecer, até convidar os colegas aí. Não é só para jovem advocacia, para todos os colegas que tiverem interesse já estão convidados. A OAB daqui uns dias deve lançar aí nas redes dela com mais informações. E estamos com um projeto também de fazer um seminário, um congresso, alguma coisa assim, sobre direito eleitoral. Aí sim, aberto ao público, né? Esse que eu falei é restrito à advocacia. E aí a gente vai fazer um aberto ao público. A ideia é convidar magistrados,
representantes do Ministério Público, até políticos, para participarem também, para a gente discutir questões do mundo eleitoral, político, partidário e etc. Né? Essas comissões, de uma certa forma, eu estou vendo muito avanço, não só a parte da comissão do direito eleitoral, dentre outras, né, a motivação dos seus respectivos presidentes, né, dessas comissões estão muito enganjados com... O presidente Márcio fez excelentes escolhas. Eu estou assim, nós estamos acompanhando isso muito aqui de frente, e a gente vê esse avanço que cada presidente está buscando agregar, né, contribuir, deixar pelo menos o seu legado na comissão. Isso, e aí é interessante falar também e enaltecer o trabalho do presidente da OAB, Márcio Nogueira. Ele abriu espaço para todo mundo, qualquer advogado hoje que quiser participar de qualquer comissão, tinha um link no site, não sei se ainda tem, mas se não tem, é só chegar na OAB e falar, eu quero ser nomeado na comissão tal, eles nomeiam. Independente de questões políicas... Institucional, que nós tivemos da democracia que nós tivemos já anteriormente, não. Apoiei fulano, apoiei ciclano, sou do partido A, do partido B. O Márcio não quer saber, ele quer engajadas para trabalhar em prol da advocacia rondoniense. Ele está trazendo e tá nomeando essas pessoas. Tem muitas pessoas que estão lá hoje nas comissões da OAB que apoiavam a candidata da oposição. E está tudo bem, porque... Acabou a eleição... A advocacia é uma só. É o que o Márcio sempre diz, é o lema da gestão dele. Uma só advocacia e uma só AB. E, de fato, a OAB é de todos nós, advogados. E aí, mais uma vez, parabéns ao presidente Márcio Nogueira e toda a diretoria. A gente discorreu sobre isso na programação retrasada, sem ser passada retrasada, sobre isso aí. E aí, realmente, essa confirmação dessa colocação de pessoas interessadas, independentemente aí da sua origem partidária ou escolha, enfim... E é isso aí, doutor Rodrigo. Tem mais alguma coisa? Eu acho que por conta do encerramento já. Por conta que já estendeu já o Mas eu prazo. Eu queria deixar um registro do doutor Gilbert, que descobri que ele não joga nada. Descobri que ele não joga nada, já contaram a verdade aqui. Que isso, aqui não. Eu vou revelar. Não fala assim do nosso camisa 9. Eu vi aqui que tem amigos em comum, falei, rapaz, conhece o famoso G9. O artilheiro de memoráveis gols. Ah, é? Segundo ele. Ninguém nunca viu esses gols dele aí, mas... E continua o futebol? Continua. É, Gilbert, me tira dessa, viu? Quais são os dias do futebol, pessoal que queira? Nós temos futebol... É aberto ao público? Aberto para advogados e dependentes, advogado, né? E estagiários credenciados na OAB. Terça-feira, às 19 horas... Sábado às 16h30, lá no clube da OAB, ali na Rio de Janeiro. O solzinho já baixou, né? É. Beleza, então. Mais alguma coisa? Não, já tô por encerrado. Deixa eu só falar, eu tava esquecendo, tem um futebol feminino também toda quarta-feira, né? Então, para as colegas advogadas que quiserem participar, quarta-feira, eu acho que é às 19 horas. Hoje. Tá futebol Isso. feminino. Olha aí, Jantos, então... já tá convidado aí, ó. Você participar, viu, meu amigo? Tá. Já tá acontecendo o futebol feminino lá. Isso. Então, eu passo a palavra para você fazer então, isso. Então, quero te agradecer, Igor, pela disponibilidade de ter vindo. Quero te desejar sorte na escolha da lista. Obrigado. Dizer que estamos de portas abertas aí. Foi um prazer conhecer você pessoalmente, né? Nos viemos aí pelos corredores. Verdade. Às vezes, mas nunca tivemos o prazer de nos conhecer. Batemos um papo aí. Didático, vai voltar mais vezes. Né? Se Deus quiser. Quando virar juiz, não esquece da gente, não, tá? Vai voltar com o juiz eleitoral aí, né? Vai falar um pouquinho do TRE. Deus quiser. E há de querer. Eu tô logo aqui como é? Profetizando na sua vida, Recebo. Meu amigo. Recebo. E estamos juntos. Obrigado, Rodrigo. Obrigado, Matheus. Como eu disse no início, foi um prazer participar aqui com vocês. Eu que já era fã, agora sou mais fã ainda e posso dizer fala isso pra todos. Que tenho no meu currículo aqui a participação. Aqui uma canequinha com meu rosto. Eu sempre esqueço porque fica... Gente, aí, ó, Mauro Brisa hoje deixou aí o presente pro Igor Habib, aí uma caneca, mostra pra quem vai... Mauro Brisa se preocupa muito com isso, viu? Olha aí, ó, o Igor vai colocar lá no escritório, vai fazer inveja
para os colegas aqui. Tem uma caneca lá dos você, meninos. Você vai ter que trazer o Cássio e o Gustavo aqui agora, que eles vão querer uma caneca dessa. O Cássio é o nosso procurador, né? Nosso isso, procurador da OAB. E vou trazer, vamos alinhar isso aí para eles virem também, faço questão. Fazemos questão. Com né? certeza, eles sempre vão ter portas abertas aqui. Com certeza, mas faça inveja cheia aqui lá. Olha, teve um magistrado que já fez inveja pro outro aí, viu? Vamos contar segredo, né? Já, mas já, assim, eu vou... Eu tenho, você não tem. O cara, eu também quero uma. Aí ficou, rapaz... Eu sei que o tempo já está terminando, mas eu vou fazer inveja para eles de qualquer forma, porque ainda que eles venham aqui, ganham a caneca, a minha vai ser mais bonita que a deles, né? Ah. A autoestima é gritante nesse garotão, né? A autoestima dele. Ela está diferente até da nossa. Hoje eu esqueci a minha, que eu estou na correria, mas ela está mais bonita que a nossa. Tá mais bonita. Mas é isso aí. Amigo, obrigado, meu irmão. Obrigado. Eu vou deixar meu amigão, obrigado aí pela... eu sempre confundo. Deus, ele não capacita os escolhidos. Ele não escolhe os capacitados. Ele não escolhe os capacitados. Ele capacita os escolhidos. Então, boa sorte na sua trajetória. Amém. E a volta, se Deus quiser, vai ser como juiz eleitoral. Amém. Se Deus quiser. E é isso aí, pessoal. Boa noite a todos. Obrigado aí que esteve conosco aí até agora, nos acompanhando. Vai ficar também gravado no nosso YouTube. Quem puder também acessar nosso Instagram é @newspod. Lá a gente está sempre publicando as fotografias, a biografia também de quem está aqui conosco sempre. E a gente envia o link por lá também, por meio dos stories. Vou também pedir ajuda do Dr. Habib aqui para quando repostar, se ajudar no reposte para o pessoal ver o link também para acompanhar o vídeo. Isso é de suma importância, se alcança essa visibilidade. Para a gente também é importante. E é isso aí. Agradecer mais uma vez. Uma boa noite. É ótimo. Pré-feriado, né? Feriado. Amanhã já. É feriado amanhã. Sextou. Amanhã é feriado, até onde eu sei. Amanhã é feriado. E é isso aí, pessoal. Boa noite. Fiquem com Deus, viu? Grande abraço. Tchau, obrigado, gente.